Salve galera, aqui quem fala é o Dark. E bom galera, hoje eu vou mostrar pra vocês o meu giga que eu tenho aqui no modo brutal, praticamente full nível. Quero explicar algumas coisinhas pra vocês também, qual o nível máximo que é possível alcançar. E como vocês sabem, algumas criaturas aí conseguem atingir o nível 1000, mas a questão é que o giga não é uma delas. Apenas criaturas de cavernas conseguem atingir o nível 1000, naturalmente. E o Giga, como não é de caverna, o nível máximo dele é nível 734 ou 735. Este Giga aqui, por exemplo, é nível quase 670, praticamente. Eu domestiquei ele nível 420, se eu não me engano. Então, domesticando um Giga nível 450, e ele vai ganhar lá alguns pontos após domar, e depois ele só ganha 60 níveis após a doma. Então, você pode chegar aí no nível 634, por aí, domesticando ele nível máximo e upando um pouquinho. Vocês podem ver, ele tem 20k de vida, 1k de melee, ele é upado, eu upei ele um pouquinho. E tem aqui 1k de peso que eu não upei, e a estamina, como sempre, bem baixa. O Giga, apesar de ser nível muito alto, precisa de uma sela boa. Então a sela que eu tenho aqui é nível 336 de armadura a sela. Pra pegar uma sela assim, é na Caverna Rara do Gelo, então é difícil de pegar, você vai fazer ela algumas vezes. Como eu disse pra vocês, estamos aqui no modo brutal, o único modo que é possível alcançar um Giga nível 735, 664, por aí. Então esse é o nível máximo do Giga que vocês podem adquirir. Como vocês podem ver, esse Giga aqui não é um Giga de genética, não é um Giga que é um filhote, é um Giga domesticado padrãozão. Temos aqui no meu mapa brutal, inclusive algum de vocês devem conhecer esse mapa, e eu quero fazer alguns testes para vocês o que um Giga nível máximo é capaz de fazer. Simplesmente, essa belezinha aqui é praticamente imortal. O único inimigo dele realmente é você. Então a única opção que o Giga tem para morrer, um Giga desse aqui, é se o próprio dono matar ele. De fome ou de dano, de queda ou por negligência. Então um Giga desse aqui, para morrer natural, é bem difícil. Como vocês puderam ver, ele tem uma velocidade bem ruim, porque ele não é upado em speed e nem estamina. Afinal de contas, um Giga desse porte aqui, ele anda normalmente. Então ele consegue dar as passadas bem longas e consegue andar tranquilão. Eu quero fazer alguns testes com vocês, quanto de dano ele vai dar. Olha só, spawn um de produtos aqui, então vai ser nosso teste, nossa cobaia. E também tentar encontrar um Giga e até mesmo um Titano para vocês verem como ele macia, como se fosse nada, essas criaturas. O Diplodocus tem 5.700, vamos ver quantos ele vai dar. Uma mordidinha, só uma, para vocês verem o dano que ele dá por mordida. Olha só, 4K de dano, meu Deus, até ultrapassa 4K. Um Giga com 1K de melee, 4K de dano. Como vocês puderam ver, a vida dele não é tão alta. Apesar de ser um Giga com nível bem alto, a vida dele não é tão alta, é só 20k. Eu achei até pouco, por incrível que pareça, achei pouco. 20k de vida. E como vocês puderam ver, com 1000 de melee, ele dá 4k, até ultrapassa um pouquinho, de dano. Isso é um absurdo. Não importa a criatura, se é nível máximo, se não é. Tem que ter uma sela razoável, uma sela que ultrapassa a sela normal. Giga principalmente, por quê? O Giga é ativo o modo rage quando ele toma muito dano. Quando você cai em local alto, ou até mesmo quando você toma muito dano de uma vez só, por exemplo, 1k de dano, 2k de dano de uma vez só, o Giga vai ativar o modo rage. Ele faz com que você drop de cima dele e ele fica loucão aí, atacando tudo. Ele não ataca você nem seus dinos, mas ele ataca tudo. Então, para que ele não ative o modo rage no meio da briga, tomando muito dano, tem que ter uma sela superior a 100 de armadura. É por isso que nós sempre fazemos a Caverna Rara do Gelo em busca de uma sela. E até mesmo colocamos um colar. Qualquer criatura, funível ou não, sem uma sela boa, vai tomar muito dano. Olha, acabei encontrando aqui nosso primeiro inimigo. Eu tô com a vida pela metade, como vocês podem ver. Meu Giga tem 1k de melee, 20k de vida, mas a vida tá mais ou menos em 10k aqui, 11k. Esse Giga, eu não vou nem recuperar a vida dele pra vocês verem como ele vai brigar. Eu não vou equipar colar nele, vou deixar apenas aqui a sela. Sela de 336 de armadura, 9k de vida. Prestem atenção, 9k de vida, sela superior a 300 de armadura. Vamos entrar aqui em combate, como vocês já sabem, já viram, 4k de dano ele dá por mordida, é um absurdo. Isso porque ele é nem feito de bebê aqui para tentar progredir um pouco mais isso. Eu quero tentar atrair ele primeiramente. Como eu disse para vocês, esse daqui eu domestiquei ele nível 420, se eu não me engano. Então, nem é nível máximo que eu domestiquei ele, porque eu não encontrei. Eu também já upei alguns níveis nele. Se eu não me engano, eu upei uns 15 ou 25 níveis nele. Talvez um pouco mais. Não mudou muita coisa não, porque tá à noite e não trouxe tocha. Vamos lá. Dá uma mordidinha aqui só no rabo dele.
Olha só, já ativou o modo rei, só porque eu dei duas mordidas nele. Giga, selvagem ou domesticado, tomou muito dano, ele vai ativar o modo rei. Morreu uma hora ou outra. É, 28k de vida, morreu. Cara, é um absurdo esse Giga. Esse Giga aqui tinha praticamente 100k de vida e não foi nada pro meu Giga. O Giga normalmente ele ativa o rei duas vezes. Uma no início do combate e outra quando está perto de morrer. Isso porque ele está tomando muito dano. Então o meu Giga aqui, que como vocês podem ver, perdeu pouquíssima vida. Está com 4k de vida ainda, então ele perdeu só metade. Então caso ele não tivesse com uma cela boa, na primeira mordida que ele tomasse, ele ia ativar o modo rage. E aí o combate seria inviável, né? Não daria para continuar combatendo. Estou em busca de um titano, mas antes disso eu quero mostrar para vocês como ele é. Simplesmente um Giga nesse nível se torna um ótimo farm de carne e de couro. Ele simplesmente varre tudo, tudo que está por aí. Tem até um local que é o inimigo do Giga, que é a água. O próprio inimigo do Giga é a água, e já explico pra vocês. Olha só isso, cara, ele consegue varrer tudo com um toque. Raramente você vai encontrar criaturas aqui que tem uma vida superior a 8k, tá? Então normalmente há umas únicas criaturas que podem ultrapassar isso selvagens. São criaturas de grande porte, Bronto, Rex, Giga, Titano. Então poucas criaturas ultrapassam 8k de vida. Então qualquer criatura que você vai ver aqui, uma mordida vai matar ele. Então apenas uma mordida já é suficiente para fazer muito estrago e para limpar aqui o mapa praticamente por completo. Já estamos aqui de frente com a água e esse aqui é o inimigo do Giga. A estamina desse Giga aqui é 400, então não é estamina muito alta, é uma estamina padrão para um Giga. Como eu disse, eu não apliquei nenhum ponto de estamina nem em Speed. Vamos mergulhar aqui e vocês vão ver porque a água é o único inimigo do Giga natural. Já até gastei um pouco de estamina aqui desnecessariamente. Como vocês podem ver, o Giga, por ser muito grande, ele é muito lento na água. Mesmo assim, a estamina vai descendo muito rápido, porque está constando que eu estou praticamente correndo dentro da água. E isso aqui mata muito Giga. Muito Giga morre fazendo essa travessia. Tem que ser um local mais curto possível para você atravessar. Você tem que buscar aqui o local mais curto para você conseguir atravessar sem morrer. É importante você olhar no mapinha também para você ver como é aqui a distância, porque eu posso morrer. Como vocês viram, eu gastei ali até um pouco de estamina demais na hora que eu fui entrar na água. Eu deveria ter entrado na água normal, eu entrei correndo, não era para ter feito isso. Deixar o Giga afundar na água também é um grande risco, porque assim como a estamina, o oxigênio dele também é péssimo, ele não vai recuperar a estamina na água, tá? Nenhuma criatura recupera a estamina na água, exceto os próprios aquáticos. Então, fora isso, nenhuma criatura vai recuperar a estamina na água. É por isso que é muito perigoso, mas o Giga, a questão dele é que ele tem pouquíssima estamina. Aqui, na Era dos Carnívoros, é uma ótima farm. Você pode ligar aqui o Giga no modo agressivo e na auto-perambulação, e simplesmente ele vai farmar tudo. A estamina está acabando e aqui é o local mais raso que eu acho que eu posso pisar. Me ajuda aí, minha garota, dá um empurrãozinho aí. E finalmente chegamos aqui em terra. A Ilha dos Carnívoros é uma das melhores ilhas para você colocar ele aqui no modo agressivo na auto-perambulação. Não tem nada que pode matar ele, ele vai ficar aqui limpando essa ilha constantemente. Para matar criaturas aquáticas também, ele é excelente, porém tem que estar aqui mais ou menos na praia, porque, como vocês puderam ver, na água é meio complicado para ele. Agora você vai vir aqui e ativar a modo agressivo e também a auto-perambulação. Aqueles quadrinhos ali é o quadrinho de rage que ele vai ver, né? A distância que ele consegue ver. Então eu posso alterar aqui a distância que ele vai me seguir ou até mesmo a distância que ele vai alcançar a visão. Eu vou colocar aqui a visão dele no modo mais alto e para me seguir aqui no modo mais baixo. Acho que tá um pouco longe aqui ainda dessas criaturas. Aqui, fazendo isso daqui, é muito fácil fazer spawn na alfa, tá? Ele vai ficar limpando aqui essa ilha aqui muitas e muitas vezes e pode fazer com que spawne alfa, carno, alfa raptor e até alfa rex. Então aqui é praticamente uma farm de alfa você soltar aqui 3 gigas. Eu recomendo soltar aqui nessa ilha 3 gigas, por quê? Vocês puderam ver, a visão dele não é muito boa. Então ele não consegue ver muito longe. Então você pode colocar 1 giga em cada ponto da ilha. Colocar 1 giga em 3 pontos. No modo agressivo, na auto-perambulação. Assim, vai ser praticamente uma farm automática de criaturas alfas. Vou até deixar ele aqui, olha. Ele não vai te derrubar de cima dele. Ele só derrubou de cima dele se ele der algum rugido. E ele não faz isso. Diferente do Rex, o Rex faz. Então ele não vai fazer rugido enquanto está selvagem.
Então você pode ativar o modo agressivo, ficar aqui em cima do Giga, desmontado, tranquilão. Porque assim ele vai continuar andando, continuar matando criaturas. O Giga, ele não dá o rugido quando tá solto assim, como vocês sabem. Então ele não vai te derrubar de cima dele, não. É uma farm de carne, farm de couro e até mesmo uma farm de spawn. E finalmente achei aqui nosso último indivíduo para vocês verem qual o poder realmente massivo de um Giga, praticamente nível máximo. Como eu disse, apenas no modo brutal pode alcançar este nível. Em servidores brutais, as criaturas chegam no máximo, se não me engano, nível 600, tá? Então no servidor você não consegue atingir o nível 700, já que no offline você consegue. Eu acho que o Giga não ataca Titano estando no modo agressivo. Então é praticamente impossível, tá? Então lá na Ilha dos Carnívoros você não tem esse problema. Ele mordeu o rabo do Titano sem querer, vocês viram? Ele foi morder o mamute e o rabo do Titano passou aqui, ele mordeu também. Mas ele não ataca Titano, tá? O Giga sempre respeita outro Giga, outro Titano, então ele não vai atacar mesmo estando no modo agressivo. Então lá na Ilha dos Carnívoros, o único risco que você poderia ter é o Titano, mas ele não vai ser problema. Olha só isso, a vida do Titano simplesmente vai descendo como água. A cada mordida é 4k que vai. Meu Deus, isso é absurdo demais. A cada mordida vai 4k de vida embora, cara. Isso é simplesmente absurdo. O Titano, diferente do Giga, selvagem, dá pouquíssimo dano. Eu tava praticamente ali com 11k, com 10k de vida. Eu acho que no máximo eu vou perder aí 1k e meio de vida. Ele já até pode me bater, então agora você vai finalizar aqui e partir pro abraço. Como eu disse pra vocês, criaturas nível máximo ou não, sempre procure uma cela melhor para sua criatura. Não importa se é Giga, o que for. Qualquer criatura que você tiver que for pra combate, procure uma cela melhor. Olha só isso, cara. E pronto. Finalmente abatido. Como vocês podem ver, esse Giga aqui é praticamente imortal. Nem Titano, nem Giga consegue matar esse bebezinho aqui. Perdeu pouquíssima vida, praticamente 1k de vida ele perdeu ali, talvez um pouquinho mais, um pouquinho menos, eu não me recordo exatamente. Como eu disse pra vocês, praticamente impossível esse bichinho morrer aqui, ele morre apenas por negligência do próprio dono. Então ele vai morrer afogado, vai morrer dando de queda ou até mesmo de fome, por conta de negligência do próprio dono, não por ele ser fraco, porque isso aqui é um tanque de guerra de aço. Então é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui, se gostou deixa o like, se inscreve no canal, comente e compartilha.